Enigma do Oriente. Fala pessoal, esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Tudo bem com vocês? O nosso tema agora é recado do seu José Pilintra para a sua vida. Você vai mentalizar a sua vida e nós vamos descobrir qual o recado do senhor José Pilintra para a sua vida, tá bom? Antes de mais nada, quero lembrar você da promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776, tá bom? 2198-655-6776. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal e participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom? Resposta no mesmo dia via gravação de áudio pelo WhatsApp. Bom, opção 1, o baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho roxo. O que o Sr. José Pilintra quer trazer para você de mensagens? Dê uma pausa no vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá, pessoal? Mentaliza aí e vamos ver qual o recado do Sr. José Pilintra para quem escolheu o baralhinho número 1, marrom. Recado do seu José Pilintra para a sua vida. Mentaliza com fé a sua vida, por favor. Acredita na energia do seu José Pilintra, gente. E vamos ver qual o recado que o seu José vai trazer hoje aqui para a sua vida, para o seu atual momento. Canal Enigma do Oriente. Saravá, seu José Pilintra. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Quem acredita no seu Zé, compartilhe esse vídeo aí, tá? Para que o canal possa crescer. Para que podemos alcançar mais pessoas e ajudar mais gente, tá? Bom, pessoal, presta atenção aqui. Salve, senhor José Pilintra. Seu Zé fala o seguinte. As coisas não estão dando muito certo na sua vida, por quê? Existem barreiras. Existe uma energia de feitiçaria, tá? Você vai descobrir que você está magiado ou magiada. Isso já vem de um longo tempo. Sua vida está passando por influências espirituais, por isso que as coisas não estão dando certo. Primeiro recado que o seu Zé manda te dar. Ele manda que sim, você procurar algum auxílio da espiritualidade, tá? A segunda mensagem do seu Zé. Preste atenção. Uma pessoa que faleceu, ela precisa que você mande, sim, rezar uma missa para ela. Que você possa conversar com essa pessoa numa igreja, com energia, e você possa pedir para ela descansar, para ela viver em paz, que você vai ficar bem, que você vai seguir a sua vida. Com isso, você vai desamarrar uma energia que está, infelizmente, te atrapalhando. Aí sua vida vai seguir o curso correto. Aí você vai conseguir, sim, se livrar de uma energia que vem trazendo realmente uma dificuldade também na sua vida. Essa é uma segunda situação. Aqui a espiritualidade fala o seguinte, para você pedir para esse espírito, para ele seguir o caminho dele, que você ama, que você entende esse carinho dele, mas que ele possa descansar em paz, que ele possa realmente te deixar viver a sua vidinha, que você possa sair dessa energia que está um pouco obscura. Quem está vendo esse vídeo aqui, que escolheu essa opção aqui, o número 1, são pessoas que estão sofrendo muito e não entendem o porquê estão sofrendo. Na primeira situação, foi pessoas magiadas. Nessa segunda situação, tem a ver com uma energia de alguém que possa ter falecido, que está trazendo, infelizmente, para você um empecilho. Por quê? Essa pessoa gostava tanto de você que a energia dela está bem próxima a você. E muitos aqui ficam vendo fotos, ficam relembrando, e com isso você só deixa essa energia mais perto de você. E aqui fala que o momento é de você deixar essa energia sossegar, descansar em paz, tá bom? Salve o senhor José Pilintra, muita luz para todos vocês que escolheram essa opção aqui, estão precisando dessa ajuda. Que a energia de Pai Oxalá, de Deus, Jesus Cristo, seja o nome que for, possa ajudar você através do senhor José Pilintra, esse mensageiro maravilhoso. Mas se você achou que não combinou com a sua energia, com a sua realidade,
Participe da nossa promoção, entendeu? Onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp é o 98655-6776. Canal Enigma do Oriente, tá? Compartilhe esse vídeo para que nós possamos ajudar mais pessoas aí. Salve o senhor José Pilintra. Opção número 2, o baralhinho branco. Com a energia do senhor José Pilintra para você. Mentaliza, por favor, a sua situação e vamos ver. Com o seu Zé, qual a energia? Recado do senhor José Pilintra para a sua vida. Para quem escolheu a opção número 2, o baralhinho da cor branca, tá, pessoal? Salve, seu José Pilintra. Bom, para quem escolheu a opção 2 aqui, qual a energia que o seu Zé está dizendo para você aqui? Bom, chegou um momento na sua vida onde você vai ter uma estabilidade, uma segurança na área material. Vem aqui a energia de você assinando alguma coisa relacionada a um trabalho, ou você vai conseguir um trabalho, ou você vai fechar um acordo onde você vai abrir alguma coisa. Você vai ter muito êxito, muita felicidade, tá? Para quem quer vender uma casa, um imóvel, comprar uma casa, um imóvel, energia positiva também. Seu Zé fala que você vai ter vitórias materiais com essa venda. Muita gente aqui ganhando dinheiro, ganhando uma energia de prosperidade. Vai ter um equilíbrio financeiro para você. Um novo ciclo começando, o ciclo ruim ficando para trás. Um início na sua vida que vai te trazer muita alegria com um dinheiro que você vai receber de uma venda, ou você vai comprar alguma coisa, adapte a sua situação, porque são várias energias. Mas independente da situação, é alguma coisa que vai fazer bem para você na área financeira. Quem quer emprego, algum trabalho que você vai iniciar que vai trazer dinheiro. Quem quer passar no concurso, algum concurso que vai trazer para você uma grande energia de sucesso, onde você vai ganhar dinheiro, vai te trazer alegria, felicidade. Independente da sua situação, o senhor José Pilintra fala aqui, é êxito, é felicidade, assinatura de contrato, venda de casa, compra de carro. Adapte a sua situação aqui, que aqui saiu muito bom, tá? José Pilintra fala que vai vir dinheiro, vai vir conquista material, felicidade, estabilidade, tá bom, gente? Energia maravilhosa para uma nova oportunidade na sua vida, onde você vai ter grande êxito. Saravá, seu José Pilintra, que energia maravilhosa, hein? Parabéns para você que escolheu aqui a opção número 2, a opção do senhor José Pilintra, tá, pessoal? Gratidão a todos vocês. Coloque o seu nome aí na corrente de oração para que o senhor José Pilintra possa concretizar tudo que é seu por mérito, por direito. Que a espiritualidade abra todos os seus caminhos. Que você possa, sim, conseguir todos os seus objetivos, porque você é um vencedor. Você é uma vencedora. Eu acredito em você. Você acredita na sua energia? Você acredita na sua força? Você acredita aí? Deixa na sua mensagem aí. Coloque o seu nome aí para que seu Zé possa abençoar você. Opção 3, baralhinha azul, energia do senhor José Pilintra para a sua vida hoje. Mentaliza a sua vida. Vamos ver. Saravá, seu José Pilintra. Mensagem do senhor José Pilintra para a sua vida. Canal Enigma do Oriente, o canal da coruja. Vamos lá, para você que escolheu a opção número 3, recado do seu Zé Pilintra para sua vida. Preste atenção, o seu Zé fala que tem uma pessoa pensando em você, querendo fazer as pazes com você. Essa pessoa está com saudade, essa pessoa está pensando em te surpreender, porque existe sentimentos por você. Essa pessoa tem um carinho muito forte, tem um desejo muito forte. Essa pessoa te admira. Essa pessoa quer ter alegrias ao seu lado, eu vejo ela te procurando com alegria, com leveza, movida pelo desejo que ela sente por você. Esse é o primeiro recado do senhor José Pilintra.
qual é o segundo recado do seu Zé? Você está com um pensamento, você está com uma intuição que a espiritualidade está trazendo para você. Essa intuição é que fala para você seguir, que você vai ser surpreendido com o resultado ou surpreendida. A sua intuição vai te trazer alegria, felicidade, êxito. A sua intuição vai te trazer um momento de muito, muito benéfico. Um momento onde você vai ter, sim, uma conquista muito boa, seja na área que for. Aqui fala para você seguir a sua intuição sem medo. A terceira situação aqui é que a espiritualidade está muito próxima a você. E aqui fala que para você que quer passar numa prova, vai fazer uma prova, ou está pensando em fazer uma prova ou um curso, você vai ter êxito. Faça que você vai ter resposta positiva. Veja alguém te ajudando a conseguir êxito. Êxito numa área de estudo. Uma prova que você vai fazer, pode ser aqui também uma coisa, um curso que você vai fazer, vai ser muito benéfico. Vai te trazer alegrias merecidas, vai te trazer felicidade. É o que o seu José Pilintra trouxe para você aqui, tá? Parabéns para você que escolheu a opção número 3. Lembrando, se você achou que não combina com a sua realidade ou você quer participar da promoção de Responda as 5 perguntinhas, resposta via gravação pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2198-655-6776. São dois WhatsApps direto no canal, tá? Está na descrição do vídeo. Opção 4, recado do seu Zé para sua vida. Opa, olha, caiu aqui a carta, eu vou falar, ó. Muita gente aí tá com os caminhos abertos para o seu objetivo. Seu Zé mandou falar, eu aceito. Mentaliza aí a sua situação e vamos ver qual o recado do seu José Pilintra para sua vida. Se for aquela mensagem real, vai sair de novo. Aqui eu acredito nas minhas cartas, tá, pessoal? Qual o recado do seu Zé para quem escolheu essa opção aqui, número 4, o baralhinho roxo? Vamos ver? Olha aí. Não falei para vocês? Aí, não estou dizendo, seu Zé é seu Zé, gente. Caminhos abertos total mesmo. Nossa Senhora, tá muito bonito isso aqui, hein, gente? Bom, qual o recado do seu Zé para você que escolheu a opção 4? Como eu falei, como eu havia dito, caminhos abertos para você conquistar a felicidade, para você conquistar a sua vitória, para você celebrar com alegria uma estabilidade, uma segurança. Para muitos, fala que é na hora amorosa. Aqui, para algumas pessoas, vai ser novo amor. Para outras pessoas, vai ser uma reconciliação. Adapte a sua situação. O importante é que os caminhos estão abertos para que isso se concretize com rapidez. É o que o seu José Pilintra manda te falar. Vai vir estabilidade na área amorosa, seja para novo amor ou para alguém que você quer do passado. Aqui fala-se que o caminho está totalmente aberto. Duas cartas falando de abertura. Fala de novos inícios, tá? Com desejo, com alegria, com paixão, com momentos felizes aí, tá bom? Adapte a sua situação. Muitas pessoas aqui, o segundo recado é que os caminhos estão abertos para você vivenciar uma alegria de estabilidade. Muitas pessoas aqui vão mudar de casa ou mudar de cidade, tá? Vem aí um novo projeto na sua vida. Energia de mudança, novo ciclo acontecendo, aonde você vai sim conseguir conquistar bens materiais, mudanças de países, de cidades, de estados. Chegou o momento da sua vitória. O seu Zé fala que se você tiver fé, essa energia vai se propagar na sua vida. Porque o senhor José Pilintra fala para você que você é merecedor, é merecedora de ter felicidade, de ter momentos de bastante alegria no seu caminho. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Deixe no comentário o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. Coloque nos comentários o que você quer que aconteça para a sua vida. O WhatsApp para participar da promoção das 5 perguntas é o 98-655-6776. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês que fazem desse canal esse verdadeiro sucesso. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, tá, gente? É muito importante.
Quanto mais pessoas a gente atingir, melhor será o resultado do canal e melhor será o seu resultado com a espiritualidade. Quem faz o bem, recebe o bem. Gratidão.